egocêntrico, machista, mas eu gosto da vida que você me proporcionou. E acho que você também gosta de eu me fazer da esposa sonsa e feliz. Dizem que são os casamentos que duram mais tempo. E se você me deixasse falar mais vezes, ia perceber que eu não sou inteligente. E uma outra coisa, você não parece ingênuo, divertido. Posso nem ouvir, não posso nem ouvir, pô. Para de roncar, pelo amor de Deus. Ai, eu tenho que voltar. Eu tenho que voltar. Não posso nem ouvir. Que isso? Deixa eu ver o filme, por favor. Se você não quer ver, deixa eu ver. Deixa eu ver o filme, Elange, pelo amor de Deus, Elange. Nunca vejo o filme, deixa eu ver. Quanto aqui, dá pra voltar o filme? Dá pra voltar? Ah, mas não dá. Não é possível. Vou ter que aumentar ali. Vou tentar ouvir agora, tentar ouvir, porque com ela não dá pra ouvir.